Gurizada, como é que vocês estão aí? Tudo tranquilo? Bora para mais um vídeo, mais uma oficina mecânica começando. Diego Ferraza falando diretamente da oficina Ferraza aqui na cidade de Canoas, estado do Rio Grande do Sul. Bora ver o que tá rolando por aqui? Nós temos o nosso elevador 2 aqui, um Corolla de ano 2015, já é clientaço da casa já, né? Corolla 2015, com um motor de 2 litros, um motor 3DR FB e a transmissão CVT, né? Transmissão de variação contínua, K111, 112 e salvo erro, tá? São 25.500 km registrados no odômetro, um pouquinho mais do que isso. E ele vai substituir óleo do motor e todos os filtros, já substituiu na verdade, óleo do motor e todos os filtros. Fluido dos freios, a gente está preparando agora já para trocar. E vai trocar também a correia Polivel, vou dar uma dica bem legal para vocês. Tá? E aqui no 3, nós temos um belíssimo Volkswagen Up TSI, motor EA211 de 3 cilindros, né? Um motor de 1 litro, 12 válvulas, turbo alimentado, injeção direta. Esse Up aqui está com um barulho vindo da turbina, um barulhinho até meio apavorante, mas a gente já identificou. Vai fazer freios também de forma completa e óleo e filtros. Então, roda aí. Nós estamos preparando para substituir a correia aqui do Corolla. É um sistema de tensionamento totalmente mecânico, né? Ajustado por parafuso ainda aqui, no qual a gente precisa afrouxar ele todo então e jogar esse alternador para dentro para tirar a correia, tá? E o da hora aqui é que a gente está usando essa chavezinha combinada de catraca, né? Ela tem boca normal e catraca na ponta. É uma evolução da chave combinada tradicional, vamos dizer, né? Aqui a gente utiliza as ferramentas da Tramontina Pro. E vamos ser bem sinceros, tá? Eu duvido uma oficina mecânica aqui no Brasil, duvido, tá? A gente está falando só de Brasil, que não tem um jogo de chave combinada dentro da oficina. Duvido, cara. Não é possível que exista uma oficina que não tenha essas ferramentas. E aqui, ó, na combinada tradicional, a gente sempre recomenda esses dois modelos aqui, ó. Essa aqui que ela é reta e ela tem aí essa inclinação na cabeça dela aqui, né, na parte fechada. E esse outro modelo aqui, ó, que muda bem mais a inclinação, né? Por que acontece? Uma complementa a outra. Tem lugares que tu vai conseguir usar essa aqui não. Tem lugares que tu vai conseguir usar esta e essa aqui não, tá? Mas se tu quiser dar um passo além e facilitar muito mais o teu dia a dia, pega esse kit então da Tramontina Pro aqui, ó, com catraca, tá? Aqui a gente utiliza essa reta assim, ó, tá? Cara, a catraquinha é bem sensível, olha aqui, ó. Cheia de dentinho, é absurdamente robusta, tá? Porque a gente bota para torar aqui na oficina mesmo, né? Não é brincadeira. Então a ferramenta aguenta bastante e a gente usa muito ela em diversos cenários. Nesse aqui, por exemplo, ou quando é um sistema de tensionamento aqui na frente, né, por um tensor a mola, vamos dizer, a chave com catraca ajuda bastante. Essa chave aqui no número 19, no caso, depois eu vou mostrar o jogo completo para vocês ali. No número 19, por exemplo, para os tensionadores hidráulicos da Honda, cara, muito útil, porque o acesso é ruim para tu conseguir tensionar ele. Tem uma pressão absurda, principalmente quando tu está montando um tensor novo, né? E pelo fato de ela ter os dentes, então tu consegue ajustar ela na posição que tu precisa. Aí tu vem com uma outra, 19, por exemplo, ou enfim, o número, e tu usa a parte fechada dela de uma convencional daí, né? E tu acopla em cima da boca da combinada com catraca e tu consegue fazer uma alavanca maior, porque não tem outras ferramentas para entrar em alguns determinados vãos, né? Então, cara, essas chavezinhas com catraca aqui facilita muito o dia a dia da oficina, tá? Aí depois quando a gente montar ali, então, quando chegar a correia, na verdade, eu vou mostrar para vocês que essas correias asiáticas, elas têm uma certa textura, vamos dizer assim, nas costas dela, né? Então é importante tu, se tu não estiver comprando uma correia original, é importante tu respeitar essa textura. Pode remover para nós ali, por favor. E aí, então, a gente vai... Antigamente, vamos dizer assim, tu era meio que refém de correia original para esses asiáticos, tá? Hoje em dia já tem muitas correias no mercado aí da reposição de marcas famosas, né, enfim, que atendem muito bem. Chegando a correia eu mostro para vocês ali. Aguenta aí. Enquanto isso eu vou mostrar as demais combinadas com catraca. Ó, aqui na oficina nós temos o jogo completo, tá? Vai da número 8, bem pequenininha, até a 32 aqui, ó. Bem maior, né? Cara, sensacional. Depois tem outros modelos de combinada com catraca. Nós temos aqui também, mas aí são cenas de um próximo vídeo. Aguenta aí.
Acabou de chegar para nós aqui então a correia nova, e é isso aqui que eu me refiro atrás, essa textura da correia aqui atrás aqui. A gente brinca dizendo que é couro de javali isso aqui, né? Ó, aqui é a correia original do carro e ela tem essa mesma textura aqui atrás, ó, tá? E por que dessa textura? Essa textura ela vai atritar bem entre costas da correia, lógico, né, com a bomba d'água, tá? A bomba d'água, aquela polia mais lisa ali embaixo ali, ó, aquela ali, tá? E se é uma correia lisa, né, uma correia totalmente lisa, por mais tensionado que esteja, a correia fica fazendo barulho, fica patinando, como se estivesse patinando, aquele mesmo barulho de correia patinando, tá? Dando um assovio, né? Tu até pode fazer um teste, se estiver fazendo barulho, tu borrifar água nela, por exemplo, e parar, tu tem certeza absoluta. E lógico, a correia mal tensionada também, né? Muito tensionada, pouco tensionada, também pode fazer a correia fazer barulho, mesmo ela tendo essa textura aqui atrás. E esse é um problema que a gente encontra nesse tipo de tensionamento totalmente mecânico aqui, ó. A gente tem que tensionar até onde a gente acha que é necessário, né? Aí tem também Espicha essa correia para mim aqui, por favor, Michael. Ó, tem um método de tu testar o tensionamento que é fazendo isso aqui com a correia. Se ela estiver muito folgada, afrouxa ela um pouquinho, por favor. Ó, a gente não faz, lógico, aqui frouxou demais, hein? Mas aqui, ó, aqui não tem força nenhuma, tá? Para torcer a correia lateralmente, assim, ó. Agora espicha bem ela aí para nós. Ó, quanto mais espichada lá pelo parafuso, ó, mais difícil ela se torna, né, de torcer. Então ela tem que ter essa dificuldade, assim, ó. Lógico que lá, obrigado. Lógico que lá, né, pelo parafuso a gente vai conseguir espichar bastante ela. Então ela precisa dobrar com uma certa força, vamos dizer assim, né? Mas a gente sempre deixa ciente para o cliente aqui, inclusive. Deixa eu virar aqui. Sempre deixa ciente para o cliente o seguinte: quando o carro tem esse método de tensionamento, cara, daqui uma semana, 10 dias, mais ou menos, ou até mesmo se o cliente ouvir, né, o barulho de correia, principalmente na primeira partida do dia, volta com o carro aqui na oficina para a gente dar mais um ajustezinho fino, tá? Deixa essa recomendação para vocês também, inclusive. Correia com textura e deixa o cliente ciente aí de que pode ser necessário, né, um ajustezinho mais fino aí para ficar perfeito. No caso aqui do Corolla, no caso aí de motores Renault, né, enfim, também depende aí de um sistema de tensionamento mecânico em alguns casos. Nossa combinada com catraca Tramontina Pro em ação novamente. Ó, já estamos chegando bem perto do ponto que a gente acredita ser o ideal, né? Aí tu pode testar agora por esse trecho da correia ali, que é um trecho longo entre polias, aquele detalhe de dobrar a correia, né? De torcer a correia, ou lá embaixo, que também tem um trecho bom, né? Entre damper e compressor, vamos dizer assim, né? Lá seria damper e alternador, esse trecho inclinado aqui, ou lá embaixo, entre damper e compressor. Vamos ver como é que ficou. Ó, aquele trecho lá é um trecho mais longo da correia, ó. Lá a gente consegue ter uma visão mais real, tá? Aqui embaixo, ó, dá a impressão de que está muito tensionada a correia. Mas é porque o vão entre essas polias aqui é curto, ó, tá? Lá, ó, perfeito. Top demais. Tá sereninho, agora é só travar os parafusos do alternador, né? E deixar o cliente avisado aí que possivelmente vai precisar de um ajustezinho futuro. Seção capricho aqui no Up, tá? Nesse momento as pinças de freio que foram removidas estão lá no tanque para fazer uma limpeza. E cara, vou dizer para vocês, o descontaminante ferroso, ô produtinho fedido, hein, cara? Tá louco. Mas traz um resultado muito bom, né? Da hora. Então a gente usa aqui, ó, até um próprio alicate de pressão, ó, uma pressão bem controladinha, com um paninho, dá uma leve mordidinha no flexível aqui, ó, para estrangular, não fica vazando fluido de freio, né? Então, bem da hora. No cubo de roda, ele já foi escovado, falta escovar ainda aqui o cavalete, né, onde pega as pastilhas, ó, pode ver que tem as marcas, né, então isso aqui tudo a gente escova também, para poder montar tudo e ficar o mais livre possível, né. E a seção capricho continua, né, porque vem pastinha de cobre aqui entre cubo e disco, vem cera entre cavaletes e pastilhas, entre pastilhas e pinça. Que mais? Não usa nesse caso, mas tem uma cera especial também para pinos deslizantes, né? Cara, bem da hora. Se é para fazer, é aquele negócio, vamos fazer bem feito, né? E no nosso freio traseiro aqui, ó, aparentemente sem vazamento de fluido, só sujeira mesmo do desgaste natural. Então a gente faz uma boa limpeza e a lubrificação então de tudo que se movimenta aqui dentro, ó,
spray lubrificante e graxa em spray também, né? Vamos dizer assim, seria óleo, lubrificante e graxa, vamos dizer. Na rosquinha aqui da catraquinha de aferição, no pino de articulação do cabo do freio de mão, né? Tudo que tem contato vai ficar bem lubrificado para não ter nenhum tipo de ruído depois e ficar com um funcionamento perfeito. Corolla nesse momento recebendo o fluido dos freios por pressão, né? Essa ferramenta tem um reservatório, o fluido vai ali dentro e por ar comprimido então a 1 bar e meio mais ou menos, pressuriza então o fluido novo. E aí tu abre os pontos de sangria, né, das rodas, pode começar aqui pela roda dianteira esquerda, direita, traseira direita, por exemplo, tirando 100 ml por roda, né, por pinça, vamos dizer assim, e tá feito, já fica simplesmente impecável, né. E aí na sequência o Corollão aqui também vai para geometria, para fazer aquela conferida da hora, né, alinhamento dianteiro, alinhamento traseiro, balanceamento das 4 rodas e o rodízio se necessário. Aquela chuvinha aqui por Canoa City. E a gente está chegando agora aqui no centro de geometria para deixar o nosso Corolla finalizado. E aí ele vai estar pronto para entregar para o cliente. Na sequência, o Up entra em finalização. Provavelmente quando eu voltar lá, o Up já vai estar em finalização também. De volta à oficina então, Corollão, né? Pronto para ir para casa, literalmente. O carro ficou espetacular. Mas a gente agora, por último, só confere os torques das rodas, né? Para ter certeza que sai tudo no torque direitinho. E aqui, ó, no freio traseiro do nosso Up, então, nós já temos a graxa cobreada na face do cubo de roda, que foi perfeitamente escovado, assim como a gente escova os dianteiros, né? E a parte de dentro do tambor também é escovado, né? Para ficar perfeito. Então, depois remonta, fica naquele espetáculo. E as sapatas, então, lubrificadas nos pontos de contato da sapata com o prato traseiro, que é a ponta de baixo, no centro e na parte de cima, tá? Aí nas sapatas, isso dos dois lados, óbvio. Aí nas sapatas ainda lubrifica com graxa em spray o contato da ponta delas com o centralizador aqui. Lubrifica o contato das molas, da mola do freio de estacionamento. A alavanca do freio de estacionamento é lubrificada então com um óleo em spray, né? O pino aqui. E também a nossa catraquinha de aferição aqui, ó, que também é lubrificada, né? Com um sprayzinho penetril, vamos dizer assim, né? Para ficar da hora. Isso aqui garante que o teu freio traseiro não vai encravar esse mecanismo e perder regulagem ao longo do tempo, tá? Então essa manutenção é muito bem-vinda, né? De tempos em tempos aí. Da hora, né? Show de bola. Então, daqui a pouco é só montar aqui, fazer os últimos ajustezinhos, ver se está perfeito, alavanca lá dentro do carro e aí então já partir para o teste de rodagem. Ó, procedimento padrão aqui da oficina, que é a conferência do aperto das rodas aí na finaleira da manutenção. É uma roda de 5 pontos aí, né, vamos dizer. A gente faz cruzado, depois simplesmente fecha um círculo final aí, ó, vai terminar de novo naquele parafuso ali. Olha aí, ó, topzera, tá? A gente confere então todas as rodas de todos os carros para ter certeza que o carro vai embora aqui da oficina e não vai cair a roda. Aqui, ó, gurizada. O barulho da turbina do Up aqui, ó, tá vindo aqui do varão da Westgate, tá? O dono até comprou esse grampo novo aqui, ó, onde tô passando o dedo aqui, ó, pra gente trocar, pensando que pudesse ser folga no grampo, mas não é folga na estrutura mesmo da Westgate, tá? O Westgate dele é eletrônica, né? Aqui, ó, é um servo motor, né? Que puxa então esse varão aqui para abrir e fechar o Westgate. Só que o que tá vibrando embaixo das acelerações é a peça toda aqui, ó. Não é o grampo, tá? É a peça inteira, que depois eu mudo o telefone ali pra pegar uma imagem melhor. Ó. Aqui dá pra ver, ó. É a estrutura toda da Westgate na carcaça quente que tá vibrando, tá? Folgou, né, alguma coisa ali. E aí então agora, ó, nosso turbo aqui depende aí de um reparo, tá? Foi isso aí que aconteceu. A gente conseguiu pegar lá em cima, lá, ó. Então agora aqui é questão de dar uma estudada na situação, né? Mas a princípio teria que remover o turbo para manutenção. Ó, é disso que eu tô falando para vocês, tá? Olha aqui, ó. A gente tá tendo que ajustar o freio de estacionamento agora aqui do Up, ó. Se não é essa aí, cara, tu já passa um trabalho ali, ó, numa convencionalzinha, tá? Funciona, mas dá mais trabalho. Mostra o brinquedo pra gente aí. Top demais. Ó, é o que dizem, né? Quem tem amigo tem tudo, né?
Não precisa ter todas as informações, tem que ter o contato de quem tem, né? É o que fala aí, né? Ó, esse grampinho aqui, que o dono trouxe pra gente trocar lá, nem colocamos, não faz sentido, né? E o que tá lá também nem é original. Poderia ter visto isso no Parts Link, se o grampo existe? Claro que poderia, né? Mas, aí o que a gente faz? A gente liga pro cara. Liguei pro Nilcinho, lá da Power Class, lá, inclusive o Luciano Dalvento tá lá também, né? Então, um especialista Volkswagen e um outro cara que mexe direto com Volkswagen na parte de remap, né? Enfim, manutenções. E o grampinho já é colocado, inclusive, para eliminar essa vibração ali, essa folga do mecanismo da Westgate, né? Porque é um defeito de fato, como a gente já presumia. Então ali, basicamente, é só trocando o turbo mesmo, ou mandando consertar, mas que a princípio não é viável em termos de custo, né? Mas vale colocar um turbo novo completo, que é bem acessível aqui do EA211. Então, fechou todos. Bora rodar. Estão escutando? Parece um barulho de cano furado, né? De descarga furado. É esse barulho aí que o dono do carro tá reclamando. Tá aí atormentando ele, né? Ó, aí andando assim, mantendo a aceleração, ele muda o barulho. Quando bota a carga, principalmente, ele bate mais ainda. É esse barulho aí que tá enchendo o saco dele realmente, né? É igual um barulho de escapamento furado, literalmente. Barulho de ar vazando, né? Bom, aqui então depende da intervenção no turbo, né? Pra ficar perfeito. Fluido de freio DOT 4LV novinho. Discos e pastilhas novos na dianteira. Pastilhas de cerâmica, inclusive, upgrade no freio aí. E a manutenção do freio traseiro, né? Fora isso, então, ele trocou todo o óleo e filtros aí do motor, né? Incluindo o filtro do ar-condicionado também, tá? Então tá show de bola, né? Tá entrando em fase de finalização aqui do teste de rodagem para poder voltar para casa. Bem da hora. Tenho certeza que quanto ao freio, né? Ele vai perceber uma melhora aí, ó. Parece um Fusquinha, né? Parece um Fusquinha nosso up aqui. Mas, a partir do momento que intervir no turbo ali, vai zerar o game pra ele, né? Vai ficar da hora. Fechou, gurizada? A gente vai encerrando esse vídeo por aqui, então. Espero que vocês tenham gostado aí de todas as cenas. Da dica ali da ferramenta, né? Da nossa combinada com catraca, que vale cada centavo. A tua oficina de confiança se chama Oficina Ferraz e está aqui na cidade de Canoas, estado do Rio Grande do Sul. Temos e-mail e telefone fixo com WhatsApp na descrição de todos os vídeos aqui do YouTube, só chamar lá. Aqui tu vai encontrar uma mão de obra absurdamente especializada, peças e produtos de primeiríssima linha e uma garantia de responsa, né, que a gente sabe que pode precisar, né? Então a gente tá aí para resolver também. Fechou todas? Já aproveita e nos segue na Oficina Ferraz em todas as redes sociais. Tamo junto, muito obrigado pela presença de todos. Até o próximo vídeo.